E Cristiano, como é que uma atriz com uma carreira tão extraordinária, há tanto tempo no primeiro elenco da Globo, 25 novelas, 15 filmes, 15 peças de teatro, como é que se mantém a pica? Eu espero que a expressão signifique o mesmo no Brasil. Ah, o Bentão está a dizer que não. Como é que se mantém o entusiasmo? Adoro. O ânimo. O ânimo. Adoro. Eu vou até... Agora assim, entendendo, eu vou absorver, né? Isso para mim. Eu acho que eu sou muito curiosa. Eu tento estar preparada para o novo, conhecer pessoas novas. Esse projeto que é lindo, assim, que é uma homenagem à dança. Estou tendo a oportunidade de estar trabalhando com... esses, eu chamo os meus esplendorosos, que são os bailarinos. Assim, de fazer aula com eles, eu fico comovida. E eu sei que é um momento que vai passar muito rápido na minha vida. Demorou uma vida inteira para chegar, uma carreira inteira para chegar. E agora ele vai passar assim. Então, voltar a Portugal, depois de 20 anos no espetáculo que eu fiz aqui, quando eu morei aqui. Viveu cá 3 anos. 3 anos, aqui em Cascais. E voltar com o espetáculo, com esta potência... e depois irmos ao Porto, é um, sabe assim, é aquilo que a gente chama da muita sorte. Você tem que estar preparado, você tem que estar de prontidão, como diz o mestre. Mas eu sou curiosa e tem muita coisa bacana ainda que vai acontecer. E, enfim, eu sou grata, sabe assim, eu sou grata, eu sou grata. Eu acho que é isso que me dá um certo... pica. Ora, senhores...